Hello, my friend. I am Esper. Eu sou Esper e eu espero que você esteja bem. Hoje eu estou aqui contigo para mais um vídeo sobre a língua inglesa. Hoje vamos dar uma olhada num som tão importante, o som de TH. Sim, um pouco assustador, porque para muitos brasileiros é um som difícil. Não é difícil. Eu vou te mostrar. Eu entendo que no começo parece um pouco estranho esse som, mas você tem que pensar numa perspectiva mais positiva, porque é um som bonito. Como pode ser estranho e bonito? Então pense nos vogais nasais do português. Não, cantando, mamãe. Quem nesse mundo fala assim? Os brasileiros, que são bonitinhíssimos. Então, o TH é muito importante. Muitas palavras têm esse som. Thank you. This. Birthday. Tem um monte de palavras mesmo. A minha explicação simples é colocar a língua entre os dentes. This. Birthday. Thank you. E eu sei também que para muitos brasileiros colocar a língua entre os dentes enquanto falando é algo estranho. É algo desconfortável. Eu sei, mas eu não entendo. Para mim, esse desconforto não tem nenhum sentido, porque os brasileiros estão na rua beijando com tanta paixão. Mas na hora de falar usando língua, thank you. Oh, eu tô com vergonha de colocar a minha língua pra fora. Querido amigo, querida amiga, você tem que pensar numa outra perspectiva, abrir a sua mente, porque isso é um outro idioma. E para para os falantes nativos, esse som com língua, this, thank you, birthday, soa natural, parece natural. Na verdade, um falante nativo nem vai perceber que você está colocando língua assim. Porque para falantes nativos é natural. O que falantes nativos vão perceber, vão notar, vai parecer diferente é não fazer esse som de TH. Think. Duh. Something. Birthday. This. These. Olha, tem uma grande diferença entre uma pessoa falando I think e I think. Faz uma grande diferença. Parece uma pessoa que estudava bem e outra pessoa que Ok, então, uma vez mais, a versão simples é colocar língua e respire em cima da língua. Mas talvez isso não dá para você. Então eu vou te explicar num jeito bem certo. Ok, na realidade tem duas THs, dois sons de TH. TH desvozeada, voiceless, TH. TH vozeada, voiced, TH. Vamos começar como voiceless, sem voz, sem garganta, sem vibrações. Tem nada aqui, nem nada de vogal. Você vai fazer um som de S, um S mesmo. Enquanto fazendo esse som de S, coloque a sua língua entre os seus dentes. Isso é exagerado, mas dá para demonstrar. Think. Thank you. Thing. Assim, começa. Thing. E depois de praticar mais, vai sair rapidamente. Thing. E a segunda, a TH vozeada, voiced TH. Esse som usa garganta, usa vibrações aqui. Ok.
Comece com som de Z. Zzz, tem uma abelha no quarto. Zzz. Enquanto fazendo esse Z, de novo, coloque a sua língua entre os seus dentes. The, this, those, they, mas vai sair rapidamente. They. Assim. E é isso. É muito simples, na verdade. As duas. Think. Think. They. They. They think Esper is cool. Eu sei que você não quer parecer uma cobra. Mas eu juro que esse som é a coisa mais natural para falante de inglês. Você não vai parecer uma cobra. E você tem que pensar enquanto você está falando. Cada vez que você chega numa palavra que contém TH, você tem que pensar no th ou the. Tem que fazer isso para treinar você mesmo. E depois de um tempo, através do tempo, você vai ter que pensar menos e vai sair naturalmente. Depois de um tempo, você nem vai pensar nada. Foi assim mesmo para mim com os vogais nasais em português. No começo eu achava, eu não quero, eles são. Mas os brasileiros sempre, não, são. Eu tinha que pensar cada vez, são, não. Mas hoje em dia não tem que pensar. Saia naturalmente. Eu não tenho que pensar nisso. Agora você provavelmente está pensando... Esper, quais palavras com TH são TH vozeada ou desvozeada? Como eu posso distinguir isso? Fácil. Primeiro, escute a palavra como uma pronúncia certa. E segunda, memorizar. Bem-vindo ao inglês! Como muita coisa na língua inglesa, tem umas regrinhas, mas são regrinhas, não pode usar para todos os casos. Por exemplo, geralmente quando tem TH entre dois vogais, vogal, TH, vogal, é um TH vozeada, tipo mother, other, father, mas temos a palavra something, que é desvozeada. E geralmente quando uma palavra termina com um TH, é uma TH desvozeada. Month, birth. Mas se a palavra terminar com TH mais uma E, é vozeada. Bathe. Enfim, para rever, coloque a sua língua entre os seus dentes e respire assim. Isso, simples. Thank you for watching my video. Obrigado por assistir o meu vídeo. Faça clique aqui para se inscrever. Aqui tem outro vídeo bem legal. E embaixo, na descrição do vídeo, eu tenho meu Instagram e a minha fanpage do Facebook. Facebook fanpage. You can speak English, even if you look like a snake.